Menina que me deixa feliz, menina anda, chega pra cá. Menina que balança os quadris, vem logo me ensinar a dançar. Menina que me deixa feliz, menina anda, chega pra cá. Menina que balança os quadris, vem logo me ensinar a dançar. Me pega pela mão, me leva pro salão, me puxa pelo braço, me mostra aquele passo. Menina, você cheira como flor de laranjeira, tão dengosa, tão faceira, faz meu corpo delirar. Me pega pela mão, me leva pro salão, me puxa pelo braço, me mostra aquele passo. Menina pequenina, minha estrela matutina, linda, pura, cristalina, eu só quero te amar. Coisa boa. Ei, galera, voltamos com um peso aqui do meu lado. Forró do Ralão, bem-vindos. Muito obrigado, uma satisfação enorme, inenarrável estar aqui com vocês. Começar esse bloco com essa música. Conta um pouquinho da história dessa música pra gente. Essa é uma música, composição minha, que eu fiz já tem um tempo, na verdade, e a gente gravou ela e lançou em 2017. E ela foi bem aceita aí pela nação forrozeira, tem até camisa e tudo mais, a Sangive está aqui. Disse que é uma das mais vendidas aí que tem. E é uma satisfação pra gente ter um refrão da gente estampado aí nas camisas e rodando aí não só a Bahia, né, Uzi? Brasil, fora aí. Rapaz, marca registrada aí, dá pra registrar aqui um pouquinho? Abre um pouquinho aí pra poder, galera. E aí, ó. Aí. E aqui o chapeuzinho do rapaz ali. Sangives Oficial. Contando um pouquinho da história. Quanto tempo tem a banda? A gente tá nessa formação com 6 anos agora em 2019. 6 anos em 2019, é isso mesmo. E essa estrada? Difícil? Difícil. Muito difícil. Principalmente quando se fala em tocar em interior, em prefeituras e etc e tal. Aqui em Salvador a gente ainda consegue abraçar aí o mercado, casa noturna, coisa e tal, festa de empresa, mas pra você entrar numa praça aí, o negócio é... Pra você abrir as portas é um pouquinho... Difícil demais, Mas com perseverança e com talento, com certeza essas portas vão se abrir. E agora a gente vai começar o nosso Game Fan, porque afinal, a banda já é sucesso e tem fãs aqui. Não é isso, Lucas? Não é isso, Rafa? É isso mesmo, Gilberto. Mais uma vez aqui, prazer pra gente, eu e Rafa comandando esse quadro. É bom demais da conta e hoje a gente tá com... Uci Bahia. E você? Milena. Fã do Forró do Ralão. Meus vizinhos do Forró do Ralão, lá pertinho de casa, lá no São Brás, que faz um forrozinho maravilhoso. Sim. E que eu já curti, vou curtir de novo. E vão estar lá, né? Vamos tá agora lá. em maio. Já fazer estamos uma agendando a participação lá com aqui, gente, vai ser eu não tudo sou lindo. besta, Eu fui convidado ainda para estar presente nessa festa. Pois é, mas faça o convite agora. Mas toda sexta-feira a gente tá lá. É só você chegar. Até a porta eu vou entrando. Não precisa nem bater na porta. A porta já A tá porta já tá aberta. Já tá aberta. Tá aberta. E afinal, meninos, como é que é o nosso Game Fan? Que a galera de casa, alguns não sabem, e os nossos amigos aqui também não Com sabem. certeza. Pra você que de casa que ainda não sabe como funciona o nosso Game Fan e pros fãs que estão aqui presentes do Forró do Ralão é o seguinte. Vamos fazer uma pergunta sobre o Forró do Ralão ou do Thiago, certo? Se você achar que a pergunta é verdadeira, você levanta a plaquinha, tá de boa. Treinando? Treinando. Vamos lá, 1, 2, 3 e... Tá de boa. Se for falsa, fake news... Colé, velho. Facinho, você de casa já sabe. É não, Rafa? É isso aí. Quanto tempo fã do Forró do Ralão? Desde o início mesmo. Desde o Há 6 início, anos atrás, isso. Um tempinho. E você, pai? 2017. Você tem mais responsabilidade de acertar. Você é fã mais velho da banda. E se tiver empate no nosso Game Fan, Quem é que ganha? quem vai ganhar o brinde é nosso É o artista. Importante. Então você vai ter Tem que torcer pra ter empate. fidelíssimo para que os dois empatem. Né? E afinal, o coração de ídolo, né, tem que ser compartilhado igualmente entre os fãs, concorda? Com certeza, né? A gente não pode ter preferência, né? Então vamos lá. Vamos começar nosso Game Fan com a primeira pergunta. Sim. A banda Forró do Ralão já fez shows em São Félix, Amélia Rodrigues e Camaçari, aqui na Bahia. 1, 2, 3 e...
Tá de boa? Tá de boa? Tá de boa. E E aí, aí? Tiagão? Tá de boa. Tá de boa. Tá de boa. Ó, depois ele vem dizer que é difícil É difícil, circular. eu não entendi, também não entendi. É difícil circular, viu, galera? Mas foi difícil, pouco, foi né? pouco. Foi pouco, né? 6 anos pra você rodar, sei lá, 6 interior, 7. Esse cara que tem muito dinheiro é sempre assim, né? Fala que tá ruim, que não tá bom. O tio vive reclamando, rapaz. Tá aí, 15 anos de estrada. É muito Os tempo. caras são estourados demais aí. Bora, Luquinha, pra segunda pergunta. Segunda pergunta. Forró do Ralão já foi atração do São João no Pelourinho? 1, 2, 3 e... E aí, Tiagão? Boa. E aí, Tiagão? Levanta a plaquinha aí. Tá de boa. Tá de boa. É só tá fiado, viu? Vai dar empate isso aqui, eu já tô Agora, vendo. Tiago, conta a experiência um pouquinho pra gente aí, né? Tocar no São João lá do Pelô. Né? Porque no São João do Pelô, a gente tem no São João, a gente tem aqui aquelas pessoas que não viajaram para o interior, Isso. ou então turistas, né, que vêm de outros estados para aqui, para nossa capital. Exato. Como é que é essa experiência? É bem bacana, você tá na sua cidade e tá fazendo forró num São João respeitado, né? Que é o São João do Pelourinho, com grandes atrações, isso. A gente não fez o palco principal lá, mas a gente tava numa praça bacana, que tava super lotada. E foi, como eu disse, é gostoso, né? Você sentir essa energia ali na sua casa, um Pelourinho que tem todo um brilho diferente, é muito bacana. Tá cada vez mais crescendo, né? O São João no Pelô. Salvador resgatando a as gente raízes. até prefere, né? Fazer aqui, que nossa casa. não precisa viajar, coisa e tal, pegar a estrada. Tá em casa, Tá tá em feito. casa. Tá empatado, né? Tá empatado. Por Creio enquanto. eu que vai empatar. Aí. Tomara. O pessoal estudou em casa. Tomara. Vamos para a terceira pergunta. Em 2015, o Forró do Ralão gravou o seu primeiro CD acústico. Agora, Tá de boa, colega? velho? Os fiquem esperando agora- Milena responder dois pra poder ladrão, levantar. ficamos esperando o primeiro. Mas as respostas aí estão diferentes. Agora Ih, empate. rapaz, um Agora show. que vai ser. Agora- E aí, Thiago? E E aí, aí? Thiago, teve projeto acústico? Teve CD acústico ou não teve? Teve. Teve? Então tá de boa, colé, velho? Mas o ano foi Mas 2015? o ano, procede ou não procede? É, velho. Colé, velho. 2017. Quer dizer que Rafa quer enganar o pessoal aqui. Pegaram pelo rabo aí. Pegadinha. Pegaram pelo rabo. Ainda é bom, viu? Pegadinha. 2017, a gente gravou o nosso primeiro acústico, foram 12 faixas, 2 autorais, com participações especialistas que eu não posso deixar de falar, Flor Serena, meu amigo Verlando, Carlinhos Pajeú e uma participação que é nacional do trio nordestino, 60 anos de carreira, fizeram uma música com a gente, uma música deles que a gente gravou no CD e ficou muito lindo. Dá pra fazer uma música aí desse CD com a gente? A gente tocou ela no início, Tocou no mas início. vamos fazer uma outra aí. Faz uma. Puxa Pode ser. outra. Puxa outra pra gente. Puxa outra, Vamos, puxa outra. puxa aí, Juninho, vamos embora. Pode ser. Você diz que eu não presto, eu sou um resto de amor que ninguém quer. E qualquer dia vai me dar um fora, vai me mandar embora e me chutar de pé. E quando anoitece você me procurar, com tanta ternura pegar, me beijar. E eu fico tonto de tanta loucura, me deito na cama e você vai me dar amor até o dia clarear, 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 amor até o dia clarear. Trio Nordestino. Show de bola. Bom demais fazer amor até o dia clarear, né? Não? Ave Maria, aí ninguém aguenta. Desempatou o negócio aí, viu? Desempatou, Milena. Porra atrás do seu 3 a prejuízo, 2. viu, pai? Não é bom pra você também, não. Viu? É bom pra ela só. É bom pra ela, né? Se empatar é melhor pra Eu mim, vou né? torcer pra mulher, não vou mentir. Tá vendo? Por causa de marmanjo aqui, tem que torcer pra menina. Vamos lá pra quarta pergunta, Luquinha? Quarta pergunta já? Quarta pergunta tá É passando quarta e rápido. última? Quarta Tá e passando última. rápido. Agora o bicho pega, viu? É Essa aí agora. tá mamão com açúcar. Essa tá. Os ensaios do Forró do Ralão sempre ocorrem no Parque Sombrais, na Federação, em Salvador. É verdade, tá de boa. Põe a colé, velho. Facinho. Essa aí. Essa foi. Eu já entreguei essa. presente. Eu já entreguei essa no Essa foi começo. brinde, né? Essa foi de brinde, velho. Foi de brinde. Tá de boa, Tá de boaça Tá de aí. boaça. Essa Conte aí a até história. quem nunca ouviu falar no Ralão sabe que no Parque São Brás Federação tem um forró lá. É um forró, um projeto de rua que a gente faz às sextas-feiras, e sempre com convidados especiais, e sempre foram feitos no Parque São Brás Federação. Sempre. Coisa boa. Ali eu Marca gosto das registrada minhas do áreas. Forró do Ralão. É verdade. Inclusive foi esse projeto que projetou a gente para o cenário, com os convidados, etc e tal, fazendo um trabalho ali
toda sexta-feira, foi que a gente conseguiu alcançar aí o que a gente alcançou ainda, esse pouquinho aí que a gente alcançou. E afinal, Afinal- cadê o brinde? Você quer ficar com o brinde? brinde da tá atrás menina? de- Por favor. Você Eu quer quero- pegar com o brinde da menina? Tá atrás de Lucas, Tá o atrás brinde. de- Porque assim, ela disse vou que ia sentir. brindar comigo a vitória dela, né? Pois ela é. vai utilizar. Botaram muito pra licor nesse copo aí no São João. ajudar, Então vai. Tá né, pesado. conosco, né? Vai brindar. Aí vai estar brindando conosco com essa conquista, né? E afinal, Justa. qual é a atitude fanática que vocês já tiveram no show desse rapaz aqui? Atitude fanática aí. Fanática, atitude fanática. Digamos ir pra Mucugê, E vamos com o acompanhar a banda. Itacaré. Acompanhar a banda. Eu fiquei sabendo que aí são dois pés de valsa, viu, Gilberto? Também. A última música podia ser com eles dois dançando aqui pra gente, né? São dançarinos aí de primeira linha, os dois. Também. Logisticamente, vamos fazer o seguinte, né? Dá para todos levantarem? Ah, Acho que sim. Antes disso, use. Tem algum presente pra Gilberto Sim, também, sim. né? Um Ele teve um presente. Porque eu sou fã da banda, então aí é bom que eu não ganhe fã, eu ganho um presente Um também. presente da Então, Sangibes oficial. e a gente nada, né, velho? E a velho? gente só de... A marca do forrozeiro da Bahia aí. Deixa eu explicar por que São Gives. Antes de qualquer coisa. Paixão pelo forró. E Bem tem as redes sugestivo. sociais aqui também, ó. Tem sim. San Gives. Oficial lá no Instagram. E tem também no Facebook, página lá no Facebook, né? Exatamente. Agora, eu não posso, eu sou curioso demais. E eu não posso fazer o striptease aqui, né? Porque infelizmente a censura não vai deixar. Mas, Aumentar a audiência. olha galera, Massa. meninos, não fiquem com ciúme. Depois eu consigo Só alguns pra observa, vocês, só observa. tá certo? E pra gente fechar com chave de ouro, né? Que tal dançarem aqui ao som É bom. do ídolo? Vamos nessa. Preciso te ver, te namorar, ficar juntinho com você. Vem, pai. Sozinho posso me virar, mas sem você não sei viver. Eu preciso te ver, te namorar, ficar juntinho com você, mas sei que sozinho Gilberto tem a manha, viu, posso velho? me virar. Gilberto tem a manha. Se você não sei viver. Abra a janela e a brisa sopra. E nos meus sonhos eu só vejo seu olhar. Bora, Rafa. Tome shot! O tempo passa e eu te quero tanto. Mas sem você, Já não sei mais sonhar. lê, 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 lê. Todo mundo! Lá, lá, ya, lá, ya, lá, iê. Setinho Barabé e Forró do Rolão! Lá, lá, ya, lá, iê. Preciso te ver, preciso te ver. Lá, lá, ya, lá, ya,